E aí galera, estamos aqui hoje para mais um vídeo pro canal. Estamos aqui o canal do Simplão. Estamos aqui fazendo uma fogueirinha ali fora hoje, daqui a pouco nós vamos mostrar. E tem aqui ó, um milho cozido, mostrei. Um milho cozido hoje, um quentão sem álcool. Sem álcool, viu galera? Só para as crianças. Um bolo de milho. Aqui tem uma carninha de porco que eu vou fazer no tacho para nós daqui a pouco. E aqui ó, tá fazendo um arroz doce ainda. Tá preparando. E galera, não deixa de se inscrever, deixar um like lá no canal. Dá uma força para nós que cada vez vai ter mais vídeo legal para nós. E agora tem ali a fogueirinha que a gente... E galera, ó, acendemos uma fogueira ali, vem cá ver como é que tá. Aí a fogueira. Ai, mas eu quero. Olha isso aqui, tá bom. Fogueirinha aqui, gente. Top. Só fé. Galera, voltando aqui, ó, o milhinho verde, nós vamos assar esse milho na fogueira. Eu vou dar Tá? atenção Ver pro como é que pessoal que fica. chegou aqui em casa Top, agora, beleza? Nós vai ficando por aqui. E é isso aí. Não deixa de deixar o like Mora no meu e coração. se inscrever no canal.